pessoal, vamos dar continuidade à viagem e vamos chegando aí com mais um vídeo pro canal, né? Vamos que vamos. Valeu, obrigado. Alô. Vamos lá, meu povo. Vamos sair. Mais uma tocada aí, né? Vamos que vamos. Vinte e uma horas, onze minutos, 27 graus. Chegando aí com mais um vídeo para vocês. 14 de março de 2024. Estamos quase na final aqui da rodovia Castelo Branco. Vamos acelerando aqui e direcionado a Cambé. Bora que bora. Vamos lá, né, Guine? Um pouquinho de trabalho para sair, mas graças a Deus ali o rapaz tava lá atrás, ele me ajudou, né? Que encostou um outro caminhão atrás, bem colado, gente. Não pode encostar muito colado ali, mas show de bola. Mas tem gente que colabora aí com o companheiro de estrada. Deus abençoe o rapaz lá que me ajudou a fazer a manobra. KM 302. Pessoal, estamos chegando no final da Castelo Branco. Estamos chegando no final aí da SP-280, rodovia Presidente Castelo Branco. Presidente Castelo Branco termina no KM-315, meu povo. Estamos direcionado e indicado aí para Cambé, Paraná. A intenção hoje é dormir lá em Sertanópolis. Tá longinho ainda, mas a gente vai dar um jeito. Se não dormimos lá, dormimos bem perto de lá. Mas a intenção é lá. Fim da rodovia, 2 km. Já estamos aí na margem de 327 km lá da base Jundiaí até
no presente momento às 21h44. Saída 315AB, Marília, Ourinhos, Presidente Prudente, a 1 km. Santa Cruz do Rio Pardo, saída 315B. Tem uma viatura ali atrás. A 500 metros, primeira saída, Bauru, Marília, segunda, Ourinho, Presidente Prudente e retorno. Que a viatura vai entrar aqui pra direita, né? E eu vou seguir reto. A viatura não é a ambulância. É o SUS. Olha, eu achei. Ah, não. É, vai mesmo. Ele tava meio perdido aí. Eu achei que ele ia direto. Castelo Branco já ficou, né, pessoal? Estamos na alça de acesso aqui para pegar a SP-225. Estamos na SP-225. Rodovia Engenheiro João Batista Cabral Renault. SP-225. Rodovia Engenheiro João Batista Cabral Renault. KM-299. Pedaginho lá embaixo. Santa Cruz do Rio Pardo, 21 km, e Pau Sul, 41. Chavantes, 52 km.
só posto Grau Paloma. Só que hoje eu não vou parar no Grau Paloma. Hoje a gente vai passar direto. Mudanças de hábito aí, né? Uma mudança um pouquinho aí. Vamos passar direto no posto Grau Paloma. Estação Café a 9 quilômetros. Você chegou no Paulistão. Paulistão aqui, o Grau lá na frente, ó. Passando direto hoje no Grau Paloma. Hoje não vamos parar aqui no Grau Paloma. Thank you.
chegando no Grau Estação Café, Santa Cruz do Rio Pardo. As luzes aí, pessoal, que vocês estão vendo, a cidade de Santa Cruz do Rio Pardo. Saída 318 SP 225 e Pau Sul e retorno a 1 km. Ali na frente a gente vai pegar a SP 327. Chavantes Piraju, saída 500 metros. Orlando Quagliato vai levar a gente até a rodovia Raposo Tavares, que é a SP 348. Santa Cruz do Rio Pardo 5, Ourinhos 32, Presidente Prudente 213 quilômetros. Pracita de pedágio, pessoal. É, pedágio aqui de Santa Cruz do Rio Pardo. A
Às 22 horas 18 minutos, estamos quase chegando em Ourinhos. Faltando mais ou menos 20 km para a gente chegar em Ourinhos, né? E daqui a pouquinho também a gente vai estar deixando a Orlando Quagliato SP-327 e vamos adentrar aí a SP-300. É 300 ou 200? Agora me confundi. Ah, Raposo Tavares. Eu acho que é 248. Município Santa Cruz do Rio Pardo e Ourinhos, saída 20, Canitar. Saída 20, Canitar e usina São Luís, pessoal, e retorno também a 500 metros. KM-19 da SP-327. Via Orlando Quagliato. De pista. O que será que tem?
Rodovia Orlando Quagliato SP-327. C67, Prudente 189. Ourinho, retorno a 500 metros. Estamos aproximando aí, daqui a pouquinho, Raposo Tavares, pessoal. Saída 32, Ourinhos para a direita, Londrina, Paraná, Maringá, Paraná, siga adiante, KM32. Saída 383A, BR153, Marília, a 500 metros. Rodovia Orlando Quagliato vai ficando no retrovisor. SP-327 também, né, vai ficando no retrovisor. Vamos encerrando esse vídeo por aqui, pessoal. E já vamos aí entrando na rodovia Raposo Tavares. Pessoal, um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.